Salve, salve, culturês! Estamos aqui ó, na Nite Comics, maior feira de quadrinhos do Rio de Janeiro, trazendo um cardápio cultural farto e saboroso para você, desses artistas maravilhosos de quadrinho, literatura. Né? E aqui a gente está com o Jorge Antônio, que é conhecido também como Jorginho pela galera. Jorge, mande seu salve para os culturezes. Salve aí, galera! Jorginho, o que você está trazendo para essa Nite Comics para a gente? Conta um pouquinho dessa história aí do que você está trazendo. Bom, eu tô trazendo, assim, os meus clássicos. Bom, tem esse aqui, que é Chuva de Cocô, que eu falo que é uma cidade castigada por uma chuva de fezes. Caralho, você vai pro escatologia, né? Direto. É. Não contente, ainda tem um temporal aqui de diarreia. E ainda nessa aqui em cima? É, essa daqui. E essa cidade que tá sendo castigada por um evento tão temeroso assim... O que essa história passa? É o terror de ter essa situação vivenciada aí? O que você passa com essa escatologia? Não, é só diversão mesmo. É só pra chocar a galera com o evento. Não, é que eu achei assim, muito engraçado. Assim, eu fico pensando, pô, o que acontece se uma cidade é castigada por um evento desse chuva de bosta? Que eu me lembrei daquela novela lá em 96, O Fim do Mundo. Ah, O Fim do Mundo, verdade. Ali no final, nessa novela você tem no final é o quê? O meteoro, não é isso? Que cai na... É, mas aí, só que antes do meteoro tava sendo castigado por uma chuva de fezes. Ah, eu não lembro disso, é? Ah, então olha, inspiração direta. É, foi, só que na novela mesmo, não teve o cocô literalmente caindo, era uma chuva mesmo fedorenta. Ah, só que aqui eu coloquei mesmo cocô. Ah, entendi. E a galera que te conhece aqui já sabe que você também tem um personagem que é inspirado num personagem muito clássico, lá dos tempos ali de, né, do nosso querido, dos vampiros e tal, dessa Isso. criação. E é um personagem muito seu, muito uma visão sua. Como é que é? É o Conde com Drácula, é uma Kombi vampira. A Kombi vampira. Aqui. Mas esse é vampiro raiz. Esse morde, suga sangue, tem dentinhos. Então aqui a gente tem uma Kombi Drácula, Kombi vampiro. É, uma Kombi vampira. E aí como eu é que... misturei as palavras Kombi e Drácula, virou com Drácula. Com Drácula. Eu te pergunto, como nasce um com Drácula? Bom, ele fez um pacto lá com coisa ruim e acabou virando vampiro. Porque ele tava desiludido da vida. Mas era uma Kombi. Era uma Kombi. Gente, então é uma visão muito única desse personagem aí. Jorginho, agora saindo um pouco das suas histórias, pra galera entender que são visões muito únicas suas mesmo, das suas obras, como é que você se conecta com essa versão de contar a história? Você fala assim, vou desenhar, vou contar a minha história. Como? Assim, eu sempre gostei de fazer história em quadrinhos desde criança. Eu sempre gostei de ler gibi. E aí dessa conexão de gostar de ler, gostar de consumir, você assim, eu vou fazer o meu. Isso, eu decidi fazer o meu. Falaram, é uma frase conhecida, não me lembro agora o autor, mas aqui também já foi mencionado numa entrevista aqui anterior, que o quadrinho é o cara que gosta de desenhar, mas não parou, é isso? Isso aí. Então, e como é que a galera faz, por exemplo, você está sempre presente nos eventos, a gente come, você está aqui também, como é que a galera faz para achar o com Drácula, para achar essa forma terrível de castigo à cidade, né? Eu tô sempre nos eventos e de vez em quando eu posto alguma coisa, alguma história, uma tirinha na minha página 78R. Como é que é a página? 78R. E aí a galera vai encontrar um pouco das suas obras publicadas lá, vai ter um contato contigo também, né? Isso. Eu também tenho meu mais novo projeto. Vamos falar então, tem um lançamento aí, cadê? É a Fran, dona Franciane Tamancoldi, vulgo Fran, que ela é uma lutadora e vendedora de quentinhas. Ah, é? E aí? Uhum. Aqui você tem a classificação de 16 anos, que eu sei que aqui vai ter alguma tijolada já, não vai? Ah, qual sim, a tijolada? Eu botei umas piadinhas nível sexto ano. Já maiores, né? E aí? Ela é a sua nova personagem pra compor o seu acervo aí. Como é que é o nome dela? Fran? Fran. O nome mesmo é Franciane Tamancoldi. Aqui eu conto a história dela, como que ela virou lutadora. Assim, ela não tem a perna porque ela foi atropelada por um ônibus. Que isso aí foi um compilado de ideias... Que eu e meu amigo Jadir Vale tivemos, né? Assim, pro projeto dele também. Para alguns projetos dele, assim, mais pro futuro, né? E também eu resolvi usar pros meus. Que ele criou um RPG. Ah, sim. As Crônicas do Mundo dos Sonhos. E, assim, essa história aqui, ela é independente do que tá rolando no RPG.
Entendi. Então, olha só, só abrindo um parênteses aqui rapidinho com o que o Jorginho tá falando, tem entrevista com o Jadir Vale aqui também, vai aparecer o card lá pra você poder ver. É uma grande coligação aí de pessoas que fazem arte, né? Então o Jorginho tá sempre interagindo com o Jadir, com o Eberton, então é uma grande galera aí. É, Jorginho, então nesse Facebook a galera encontra tudo da Fran, tudo de tudo, né? Isso. Ó, vamos dar um tchauzão ali pra galera, sigam o Jorginho, histórias únicas, galera. Valeu!